procuramos fazer horários diferenciados de entrada, horários diferenciados de almoço, afastamos pessoas com comorbidades, pessoas acima de 60 anos, preparamos kits e através de uma blitz muito importante que temos feito com o SESI, temos levado orientação, temos levado kits para serem distribuídos, para levarem para suas casas, kits que têm sabão, máscaras e uma cartilha. E nós temos sim, tendo um bom diálogo com o governo do estado, nós participamos do protocolo que foi introduzido à construção civil, levamos todas as nossas ideias, todos os nossos posicionamentos, e nós temos colocado lá medição de temperatura, nós temos a distribuição de álcool em gel, nós estamos fiscalizando, estamos orientando, estamos fazendo tudo para tentar controlar. Queremos louvar a iniciativa do governo do estado, que nos escutou, que nos deu voz e vez a nós e ao Sindicato dos Trabalhadores, e temos avançado no sentido de conter o avanço dessa pandemia.